Beleza, gente? Tranquilidade? Então, eu tô com uma caixa aqui da China, que é uma Unvox. É uma caixa dessas que vendem por aí. Ok? A maioria dá o mesmo defeito. É um ronco acompanhado com a música. Aí você muitas vezes abaixa o volume, o ronco continua, e abaixa o som, mas o ronco continua. Ok? Normalmente isso está na linha da fonte, por mais que pareça que possa estar no amplificador. Com certeza também dá no pré-amplificador, mas esse ronco é mais gerado pela falta de alimentação, né? Alinhamento de alimentação. Essa é a verdade, pois um filtro dela se rompe, um filtro dela ou rompe as perninhas, tá vendo? Ou se esgota e causa esse problema, né? Então pegar uma caixa dessa, qualquer uma dessas aí, que estiver roncando junto com a música, vai na linha da fonte, trabalha a fonte, que é muito possível você encontrar ali, muito possivelmente, o capacitor, ok? Normalmente ele trabalha com dois, ok? E um deles deve estar com problema. É isso aí, gente, uma dicasinha rápida. Valeu, um abraço.